Já Pegar o tô objetivo. esperando. Né, que É porra, tá. PACK, PACK, Opening. Como é que eu mando pros rapazes agora? É que tu botou o nome muito fodido. Pack of the season, pack Não, opening PACK of the season. Opening. Não, Team of the Season, TOTS. Pack open. Vou escrever ali, vou escrever PACK Opening TOTS POTS. ETL. EPL é English Premier League. Mais de 100 packs. Mais o. Mais tem PEX. Ou procura pelo meu canal, né? Roberto Sousa Fernandes. Ou Portugueta, não Ah, sei. é mais fácil, pô. Roberto de Souza Fernandes, é isso que dá o Acho nome? que é. Acho que mudei agora. Ou é Portugueta, que era o meu antigo. Mas agora atualizou para Fernandes com Z ou com S? Fernandes com S. Achei, achei. Roberto de Souza Fernandes. Opa, ah, pack open. Eu vou abrir no celular e mando para eles. Fica tranquilo. Tá. Calma aí. Mas espera um pouquinho aí. Ah, tu botou Beleza. já no grupo? Botei o nome e botei o meu nome. É, mas manda para facilitar para eles. Opa, tem alguém já na transmissão, és tu, né? Eu, porra. Ou já se inscreve no canal e deixa o seu like aí, galera. Opa, certeza, vou aqui, ó. A seleçãozinha tá muito boa, essa seleção aqui, ó. Tem Hazard. Tá muito boa. Tem que abrir os pacotinhos, galera. Opa! Porra, abro logo esse pack. Oh, meu! Tô na merda! Ó, a seleção tá muito boa, como vocês podem ver. Aqui o sonho é Lukaku, né? Lukaku pra fazer gol. Quem Não quer o mais? Ibra? O Ibra tá fácil hoje. Tem um amigo meu que pegou o Ibra. Se vocês quiserem se inscrever no canal dele, aproveita aí o espaço aí, Rodrigo, pra divulgar teu canal. Opa! Não, meu canal aí, Rodrigo underline Polga. Acho que. Se vocês quiserem ver pegando o Ibra, né? Tá, deu de enrolação. Vamos buscar o Eriksson. Eu quero o Eriksson. Calma, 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 que eu vou Fala, postar fala. lá pro grupo. Nós temos Ah, tá nosso bom. grupinho ali. Chama nós, chama Das, mais galera. só um minuto, só um minutinho. Vamos esperar ter mais gente no, na live pra começar a live, né, galera? Ó, vou postar lá agora. Tô colocando agora, neste exato momento lá no grupo. Acho que meu áudio não tá saindo, tá saindo não? É que eu não tô ouvindo porque tá aqui, né? Não Já sei. lá, ó, tá lá no grupo, se tu quiser olhar. Tu acha Vamos tal? lá, parceiro. Então, e aí, quem é teu, qual é teu sonho aí? É o Lukaku. Menino Eriksson, né? Tá muito bom. E, cara, eu acho que é isso. Porque o resto. Kanté eu já tenho. Dele Alli não. Não, né? O Walker é bom, o Walker. Um walkerzinho, mas DG, DGzinho, né? Um upgrade, né? O Alonso também tá muito bom. Cartinha do Alonso. Alta, alta, né? O Hazard eu não quero, porque eu tenho o inegociável já dele, né? Então não seria Tá, bom. mas não vale um dinheirinho, Ah, ele vale um dinheiro para legal, vender, hein? claro, para vender é o melhor. Me Tá. diz uma coisa, e para que que tu quer o dinheiro? Eu quero dinheiro para comprar o Modric, time do ano. Vou comprar outras cartinhas, né? Sempre também, né? Sérgio Ramos, time do ano, Piqué. Tá, foi. Temos Meu áudio tá 130. saindo. Eu não, eu vou ouvir teu áudio aqui.
Ô, Bitterman. Ô, fala, Bitterman. Tá no cross com o Ramon? Não, é individual, Ramon lá. Manda um abraço pro Ramon lá, Bitterman. Tá, tu tá ouvindo meu áudio? Eu tenho que ouvir teu áudio aqui. Pergunta pros rapazes se eles estão ouvindo teu áudio. Então, eu aumentei aqui o meu, mas não tô. Ô André, fala aí no Ah, é que eu chat. bloqueei. Você tá ouvindo o Rodrigo? Calma aí. Não, Agora, calma aí, vai lá. tô na aula, sei agora. Não, não, tá saindo. Manda bala, manda bala. Tá, vamos lá então. São 120 Vamos lá. pacotinhos. E vamos começar. Quer falar o um número aí, Rodrigo? De 1 a 30? Cara, tu tem aqueles que tem Não, poucos. Aqui, ó, fala abre o número. esses com poucos raros. Vamos nos poucos raros Tá, mas primeiro. fala o número. Fala o número. São sete. Sete pra mim é o número 1, da sorte. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Walkout. Travou. Travou? Não, não. Não travou? Que isso? Ó, o André pediu É que 13, tá. hein? Olha aí, galera, o André tá pedindo 13. Vamos lá tudo pro clube. Meu Deus, nem raro era, Roberto. O André aí tá pedindo o 13 aí no chat. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Travou, não? Nem raro é. É, esse pacotinho aqui vai ser complicado de alguma coisa, né? Que são pacotinhos bem vagabundos. Calma, calma. Ei, peguei o quadrado em forma num pacote desse. Foi nesse aqui, viu? Não, não foi. Mas continua o último. Tá, eu vou na ordem mesmo. Ganhou. Vamos ao próximo. Pacote só de jogadores. Bolinha mais ou menos. Tem um raro, mas acho que é um raro prata. Tá, bastante jogador depois pra gente fazer uma limpeza, né? Né, Rodrigo? Nós gostamos bastante de limpeza. Tem jogadores raros, pratas que Sempre valem valem dinheiro dinheiro. aí no Opa, agora vem mercado um aí. ralinho mexicano. Dos Santos. Espera que é Não. muito foda mesmo que eu vejo antes tu falando e não bate nada com É muito ruim. Tem que ficar a quieto, né? Tipo execução. assim, tu quer interagir, mas fica ruim interagir, né? Mas se tu precisar aqui, a gente já tá no, na lista de transferência, já vejo um valorzinho aqui pra ver. Beleza. Opa, espanholzinho. Opa, Davi Villas, tem problema jogador de MLS. Opa, abro o Bitterman. Pedido aí do Ibi, abro um nobre. Ou ouro. Abro um nobre ouro. Tá, Bitterman, vou checar aqui se temos um nobre, porque tem muito pacote. Eu É acho que os que ele tem nobres. 130, daí só Eu abre os acho que os 30 primeiro. nobres. É, eu acho que os Fica nobres mais não legal. aparecem ainda. Deixa eu ver. Ouro não. Não, ainda não dá, Bitterman. Fala o número aí, Bitterman. Vou Ah, do esperar. Bitterman é 24. Pode botar ali. Procura. É gaúcho? Ah, esse é igual o Valder, velho. Deve estar no cross. Deve estar no cross. Tá no CrossFit, só pode. Só pode. Esse faz crossfit. Esse não faz CrossFit, só faz cross. Estilo Ramon. Bitman, tô esperando teu número aí. 7. Tá todo mundo que é 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos, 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 vamos. Não. É que você tem que falar os números mais para frente, né? Porque os primeiros Tá, são então tudo vamos lá. ouro. É, bota aí Ah, veio por preparo físico. Não foi tão, já não foi tão. 21, 21, 21, 21. gostei, gostei. 21. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Fica 12, 13, contando. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pacotou o prêmio. Não travou. Vamos, vamos. Bolinha, cara. Zagueiro Opa! uruguaio, Jiménez, 83. Já não foi tão. Não, tá melhorando. 83 e 1.000 moedinhas. 1.000 moedinhas. Resgatar o item. Sempre é bom que vocês podem ver que eu tô com poucas coins ali, né? Tá complicado. André, fala mais um número aqui. E aí, enquanto isso, eu vou abrindo esses pacotes. Eu vou de número 14 depois. Tá.
Enquanto isso, eu vou abrindo esses burrões do caralho aqui. Opa, foi mal aí, galera. A nossa. Palavrão, pode ter criança Nossa pequena aí. audiência infantil, né? Que tá aí no chat. Os pais vão proibir de ver. Ó. Bitterman pediu 27. A pedido do Bitterman, gostei. Agora o número bem. Não tem webcam aí para nós ver as reações? É, vamos. É, estamos para FIFA 2, 2018. FIFA vai ter câmera de Abre o cara, né? Do 27 aí, rosto. coach. 4, 27, coach. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Agora é a hora, galera. Ai, não travou. Ih, Bitter, mano. Goleiro brasileiro da Juventus. Bah, hoje tomei. Hoje perdi para um Fulber hoje na Weekend League. Goleiro era o Neto. Chutei 14 vezes, 10 no gol. E 2 na trave. Parecia o. Oh, mil moedinhas. Parecia sei lá Ó, quem. pediram ali o 21 agora. A pedido do André. O número cabalístico. Então tá bom. Vamos ver. Por enquanto tá tudo muito bom, Opa, né? veio ali, ó, 2, moedinhas, 4, moedinhas. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pacote ouro prêmio. Opa. É, nem raro. Lateral. Opa! Beleza. Lateral direito do Porto. Opa. Do time do coração. E uma Ô, cartinha de Portuga, sombra. abre o 14 aí, 14. 14 agora, a pedidos do Rodrigo. 14, meu número de Um, jogador. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Abrimos. Pacote ouro jumbo. Meu Deus, um travou. Um raro espanhol. Espinosa, 76. Meu Deus do céu, tá Acho que feio esses vocês estão pacotes aí. errando esses números aí, acho. Acho que tá tudo Vamos errado. então de. Ah, não. Abre o Veja. primeiro, abre o primeiro, vai vir agora. Ah, já peguei o primeiro repetido. É que os primeiros, galera, os primeiros são muito ruins, né? São pacotinhos Mas de então, ouro. vamos eliminar Tá. os ruins, pô. Vamos então na ordem agora. Vamos eliminar todos esses Tá. ruins aí. Depois Opa! aí. Embolou! Cartinha que nós já usamos bastante no início. Opa! Esse Início embolou do jogo. aí fez história, hein? Recomendo muito essa cartinha para vocês aí que estão começando agora. 4 estrelas, 4 estrelas. É alta média, né? Muito bom. Cruza bem. Mateuzinho aí, ó. Não sabe nada. Tá aí, ó. O Matheus que tá com problemas aí, mas parece que ele é uma carta boa agora. Conseguiu ganhar um torneio lá. Agora acho que Ah, vai mas dar. joga muito, né? Já tá na Weekend League. E o Bitterman? Tá, Qual é o como é teu que tá na recorde, Vitor, Weekend League? na Weekend League? Tô esperando ali a tua Fala aí resposta pra ainda. nós, Bitterman. Ô, Bitterman, e galera, se vocês quiserem fazer perguntas aí no chat aí, nós estamos respondendo, tem eu e o Rodrigo aí. Estejam à vontade, né? Alguém saiu, né? Alguém não tá mais nos vendo. Deve ser o André na BR, né? Que aí ficou sem Ah, sinal. é falha, né? Vai bater o carro. Perdeu o sinal. Tá, esses pacotinhos de 5K que eu guardei é só para perder a. É só para o cara perder a esperança, né? Tipo. Em vez do cara ganhar esperança, o cara perde esperança, né? Porque só vem coisa. Que ele. Não, mas calma, não é, cara. Calma, isso aí Ó, o é pro Bitterman ali cara. tá respondendo ali uma dúvida ali. Eu não Chat. entendi a dúvida dele. Ô Bitterman, tenta ser mais claro com as palavras, não vamos conseguir entender. Não sei onde vejo isso. Ah, da WikiLeague. É isso aí, Meu Bitter. Deus. Tem que jogar, tem que treinar, né? Não é E aí, só o tá na hora Dripack. de. Tá achando que isso aqui é CM? Championship Manager, só vender, É, tá comprar, achando comprar e que. vender. É, estamos com abrindo uns pacotinhos bem fracos, mas são os primeiros pacotinhos, né, galera?
Muitos desses pacotes ele ganhou no, em torneio, né? Do mata-mata. Ah, esses Famoso. aí. Tu tinha que ter aberto, né, parceiro? Não, se é cagada, se é pra acontecer, pode acontecer em qualquer pacote. Eu guardei Não, tudo. nesses pacotes aí não vem, né? É, só tu pega Então, mas aí Grisma. que tá. Nós Tu é que vamos. pegaste Não, vamos Grisma nesse eliminar. pacote. Tu Não, pegaste. esses de. Foi, Rodrigo, foi no de um raro só que tu pegaste o Grisma, não foi? Ah, é, de um raro só. Foi de um raro só, Não, é foi nesse verdade. aqui. É, mas não foi de campeonato, né? Opa, era da Era da Weekend Wikileague, League. mas apareceu aí pra vocês um ano depois. Que. Então tá bom. Então fechou o vidro. Eu não tô me entendendo, Vitor. Vamos deixar assim. É. Pegou, tá pegando muita chuva, né? Tá meio úmido, fica É, lento o HD. o sinal não chega, né? Opa! Russo, não. Isso aqui é muito bom encher o clube de jogador, porque você depois você pode fazer botar eles Dinheiro. no 82 mais, né? Melhoria ouro, Opa, aí sim, hein? né? E também para os grandes confrontos, né? Que sempre tá saindo grandes Tá, confrontos. ô Roberto, Oi. como é que nós estamos aí de pacotinhos ouro simples? Falta quanto? Meu Deus, peraí, vem um cara agora. Angolano, Lazio. Ah, basta, já basta disso. Tá, Não, deixa eu fazer. então, é Vamos um fazer uma basta nessas análise. cartinhas podre. É um basta nessas cartinhas podre. Agora Vamos vai lá. vir o. Veio o Mané também. Hã? Veio o Mané. Tá, deixa eu. Manezinho? Vamos fazer uma, o Carlos Mané, o português. Opa, temos só mais Ah, dois, mano. Rodrigo. Ainda vão Vamos lá, sobrar então. 108 depois desses dois. Aí, agora nós vamos partir pra violência. Começar a, né, dar um upgrade, né? Agora vai. E o Ramon ainda não saiu debaixo do cross? O Ramon, pelo jeito, não sei se é o professor, o que que tá acontecendo, tá rolando alguma coisa lá. Tá muito, ele gosta muito do Patrick. Mas pelo que eu sei, é uma hora normalmente. O que que houve? Ah, mas tem o depois, né? A duchinha, né? Toma banho. Parece que ele toma banho lá. Ele e o professor dele. Eita. Mais mil Daí moedinhas. complica, hein? Opa, dinheirinhos. Tô ficando rico. Oh, bem bonitinha aquela ali. Aquela Não, hein? técnica ali. Opa, acabou o jogo raro. Agora vai Vamos, agora começar. calma. Respira, Ouro respira. Jumbo. Três raros. Só Respira, hoje. respira e vamos. Apartei, xizão. Ai, deu, parecia que era uma travada, mas não. Acho que deu uma frisada assim. Não é que Opa! tá indo. Opa! Premier Opa, League! Drinkwater! Leicester! opa. Opa, aí sim, já Drinkwater! começou. Seleção inglesa. Já foi assim que o meu amigo pegou! Ramon deve estar queimando Começamos a assim. rosca com o professor de cross. Pô, não sei, Bitterman, se você. Cara, ô Bitterman, pô, tem criança vendo isso aí, Bitterman. Vamos respeitar nosso amigo. É, senão vou ter que te banir do chat, Vitor, se tu Vamos ter que te continuar com. excluir. Vamos lá, respirar. Xizão da massa. Meu Deus, não, não parou. Tá lento mesmo, né? Os servidores da EA estão E o complicados. pessoal aí que está nos vendo aí, se puder dar informação como é que está o estado de saúde do André na BR, a gente fica agradecido aí. Parece que deu de frente. Opa, tá dando a rosquinha pro professor. Que isso, tio? Vamos respeitar o nosso amigo aí. Peraí, então o André tá dando a coxinha pro professor chegando em casa? Opa, coisa boa! Jumbo, opa, e Jumbo! ainda é Jumbo, meu Deus! Tá tudo se queimando sozinho. Esse chat maravilhoso! Opa, tocando francês! Ah, modesto! Foi modesto esse! Foi Não, um pacote. vamos concentrar. Vai ser. Foi um Falta pacote. quantos? Quantos pacotes? Quantos pacotes ou quantos que tu quer? Deixa Isso, eu ver. quantos pacotes? Acho que esse cara vende, esse técnico. Quer fazer dinheiro. É, nós temos exatamente neste momento 105 pacotes. A festa está só começando. Está faltando um walkoutzinho, né? Um Bale, um Gareth Bale. Opa, não! Peguei o Bruma! O quem? O Ah, o Bruma! Bruma, Tava ponta até agora, esquerda. há 2 horas atrás, tava Tots. Era o time da Ah, eu temporada. peguei dois lateral direito que tá. Ah, daí não dá, né?
André, o que que tu acha da cartinha do Carvajal? Tu tá no chat aí, sei que tu comprou ela, o que que tu achou? Como é que pagou bem? Pagaste bem? Como é que foi? Ganhou muito dinheiro em cima, André. Responde aí pra nós aí, amigão. Estamos só esperando. Beleza, tá me enchendo o clube de jogadores. Cara, mas o Ramon tá muito tempo nesse cross. Tô começando a ficar preocupado. Ah, deve ser bom, deve ter alguma coisa boa lá. Ou o professor é A muito minha bom. live demorou 50 minutos. A do Roberto já tá 20 minutos. Isso teve um tempo que a gente jogou, treinou, né? A gente treinou, A né? gente jogou, né? Treinamos o Mandar um drible, recado aí professor. pra EA, dar uma melhorada aí nos servidores, porque nós tava jogando em dupla aí, caiu a conexão, se nem os dois caíram da rede. Olha aí, o André tá subindo, jumbo, subindo elevador, ligando o play. Legal. Opa, aí sim, hein? Mas por que que tu não liga o computador no YouTube em vez do Play? É que você vai querer jogar, né? Vai botar points. Não, entra lá na nossa partezinha lá, a gente já entra aqui na conversa e pá. O André vai botar FIFA points. Conheço eu. Vai comprar, não aguento. André é o cara mais rico aí do nosso grupo, pessoal. Para quem O não André, em conhece, vez aí é de o ficar cara guardando que os mais tem pacotinhos, dinheiro. em vez de seguir os coaches, né, e guardar os pacotinhos, né, Rodrigo? É que Ficaram não abrindo precisa, né, Roberto? É ficaram que não abrindo tudo precisa. antes, né? É, mas o Ramon vacilou, né? Porque tu pegaste o Não, Ibra. Ramonzinho vacilou. O Ibra que o Ramon tanto queria, o Rodrigo pegou, não escutou, né? Tá, estamos chegando agora nos pacotinhos melhores aqui. Já tá aparecendo aqueles pacotinhos azul, promoção. Cuide vocês! Oh! Vou te banir do chat! Assim Como é não que dá. é? Como é que é? Não entendi. Ah, o André mandou cu de vocês. Que isso? Tem criança Por assistindo que aqui a isso? nossa live. Tá Opa, ficando raro. má, cara. Meu Deus do Ponto céu. esquerdo. GC, era do Real Madrid. Tem como a gente bloquear aqui? Ó, tô dando um likezinho lá pra ti, tá, Ô, Robertão? obrigado aí. Ô, galera, falando nisso, aproveitando. Sempre ajuda, né? De graça. O crescimento do canal. Se inscrevam aí, Quem sabe ano que compartilha. vem aí temos sorteios de PlayStation na conta do Roberto aí. É giveaway, né? Giveaway day. Galera, baixamos dos 100 packs e vamos chegar agora nos pacotes Jumbo. Ouro Prêmio Jumbo que o André muito gosta. Então, Roberto, eu peguei aí o Ibra, Opa, barra mas eu de jogo. peguei lá nos 30, Lá nos 30? né? Quando Lá tava pra 30 frente, né? jogadores. Isso. É, não, um negócio Calma, mais trash. temos muito jogo. Pegamos um pratinho do Arsenal, pode ser que esteja valendo um dinheirinho depois. Quer Mas também saber acho. quem que é? Não, depois nós checamos, né? Vamos aqui Então pra tá. galera. Pra não perder a vibração, que tô vendo que entrou mais um. Ei, tinha quatro pessoas, saiu mais um. Opa, Tá. não, também quatro ali. É, mas saiu agora. Chegamos em Ouro Prêmio Jumbo, hein? Ouro Prêmio Jumbo. São 24 com 7 raros. Agora a coisa começa a pegar fogo, hein? Eu acho que foi desse que tu gastou bem, não foi? Ô, Opa, olha Matheus! ali quem chegou, Daí, Mateuzinho, rapazes, mano. man! Aí sim. Ei, Matheus! Matheus, como é que tá na Weekend Agora League? sim. Jogando muito. Nada, tá. Tá voando na Weekend League, hein, Matheus? Ó, goleiro brasileiro, Neto. Meu Deus do céu. Só tem esse goleiro brasileiro? Eu nem gosto de goleiro, né? Só pego goleiro, né? Robertão conseguiu montar um time de goleiro de jogador da Recompensa. semana, do mês, é isso? Recompensa mensal. Caramba, e quatro repetidos nisso Recompensa aí. mensal. Como é que é? Recompensa mensal da Weekend League. Ah, cara, mas repetido vem uma porrada. Meu Deus do céu, Rumo parece. ao Bronze 2. Gostei. Opa, aí sim, hein? Gostei. Foco, né? Opa, Ramon Medeiros no Facebook. Está em Ramon? CK CrossFit. Acabou de dar um check-in. Esse Ramon, meu Deus. Ixi, ixi. Meu Deus. Acho que estão dando check-in nele, na verdade. Ah, não, não. Esse Ramon. Tá queimando a rosca, só pode. Opa, Ô, Roberto. opa! Opa, peguei uma Que? cartinha de 15 mil! Com quem? Peguei um token de draft! Para jogar um draft! Que beleza! Meu Deus, olha que bagulho. Que Peguei isso? um tokenzinho de draft! Ah, cara, nunca vi isso Ah, esse aí. aqui deve vender, né? Não, isso aqui é tão raro quanto quase pegar o Cristiano Ronaldo aqui. Que maravilha! Oh, legal, hein, amigão? Já, ó. Já 15 pau, dá pra brincar ali e vai ganhar mais uns Opa. packs, né? Sim, opa.
Já é que esse pacote já começa a melhorar, né? Já dá pra sentir diferença, né? Abrimos mais um chileno Orellana. Não sei porque eu achei que era uma coisa melhor. Vidal, Alex Sanches. Meu Deus, mas o do André ali, a base de manivela ali, nosso amigão, porque tá lento, hein, pra entrar logo no. É, o elevador não subiu, né? Com o peso dele, né? Então tá meio gordinho, tá Pois é, engordando. tá meio fora de forma, né? É, Eu eu vou já eu convidar já tô. ele aqui na parte aqui. Eu tô sem dieta, Quando né? ele. Quem tá em dieta tá sem dieta. Gordo tá sem dieta. Mas sexta-feira nós temos pizza, né? Não, terça-feira você da dieta. Opa, calma! Já mandei convitinho aí, André, na hora que chegar. E aí, Tô no amigão? banheiro. Tá. Tá tocando uma, né? Certeza. Melhor que cross, melhor que cross. Vamos lá. É. Melhor que dar check-in que tá no cross. Cara que dá check-in no cross. Meu Deus. Não é confiável. Não. Vamos lá, Ô, prêmio amigão. Jumbo, mais um. Prêmio junto, vamos. Temos Agora vários. sim, vai lá, abre o pacote Volante 7 agora. e Danilo Pereira. Tava até ontem, agora há pouco, no cantinho especial. Ah, a Eizinha não tá querendo me ajudar. É assim, a Eizinha não quer me ajudar. Aí é complicado. Aí fica complicado, né, Rodrigo? Danilo Pereira. Cartinha que nós já pegamos. Ô, tô vendo que nós Não, estamos aí com fica mais 7 difícil. visualizações, gostei. Agora. Tá, como Opa, faço pessoal para entrando, hein? participar do áudio? André, é só você entrar na Vai. parte. Entra lá na nossa parte Pelo lá que eu te convidei notebook? já. Não, pelo notebook Ah. acho que não dá, tem que ser pela PlayStation, amigão. Assiste pelo computador e entra no. É muito amador, né? Eu Ah, é. falo, é muito amador. Opa, Everton. Opa, Premier League, McCarthy. Premier League é Premier League. Já estão crendo que vem alguma coisa, não acho? Opa, cartinha de sombra. Sempre vai um dinheirinho. Opa, cliquei errado aqui. Desculpa aí, galera. O amadorismo. Galera que tá assistindo aí o vídeo. Se puderem ajudar, né? Dar um curtir aí. Chamar os amigos, compartilhar, se inscrever no canal. Pra ajudar, né? Crescer o canal aí. Valeu, galera. Manda um salve pra galera da Manda um salve Engenharia Civil. pra galera. Aí Opa! sim, hein? Vou mandar um abraço aí pra galera da Engenharia Civil. Meio da aula aqui acompanhando, pô. Um beijo aí pra turma Vai aí. estudar, vagabundo. Um beijo aí pra turma aí. Um abraço. E vamos estudar, né? É a galera do Nival aí, Matheus. Já estudei É, acho bastante aí. que é. Já estudei bastante também, já fiz, já aprendi bastante aí também. Opa, volante brasileiro, Felipe Melo. Felipe Melo tava com Palmeiras. Como é que eu tô tendo Felipe Melo? Aí não dá, Nossa, né? dá venda rápida nesse lixo, cara. É, tô Joga em um vendo. time que nunca foi campeão mundial, pelo amor de Deus. Sim, Danival. Manda um abraço pra Silvia, né? A Silva pro Duarte e pro Yau. Olha, Rodrigo. O Yalo tá mumificado, já era lá na hora do vale. Olha, Olha Rodrigo, o tenho quê? uma dúvida. Tenho o Carvajal azul e paguei 150 mil. Não, Que vale a pena vender espera. agora ou espero. Espera um pouco mais. Ó, André, primeiro que você já fez errado em ter comprado agora. Esse Carvajal A Tote, cartinha. né? Porque ele é da Liga. La Liga, né? Liga Espanhola. E a Liga Espanhola vai estar de novo nos pacotes, a Liga inteira espanhola, né? E o Carvajal vai estar de novo nos pacotes. A tendência é o preço despencar. Eu estou imaginando em torno de 50 mil, 70 mil. Porque se a gente for olhar hoje, ele já deve estar o quê? Uns 100 mil já? Acho que vai ficar Ah, complicado. esquece, amigão. É, já era isso aí. É, Tu eu já acho perdeu que. dinheiro, parceiro. Agora é aproveitar o momento, jogar com a cartinha mesmo e esquece isso. Finge que é um SBC. Tu fez um SBC, é inegociável.
Entendeu? Tem que fazer isso. Finge que é um desafio. Foi um Tá, desafio, ô né? amigão. Ô amigão, vai Oi. indo pra frente aí agora. Vamos ver um outro pacote mais. Vamos dar um tirinho assim? Vamos Fala dar um tiro. o número, Vai então. 21, vai no 21 de novo então. 1, Todo mundo 2, queria o 3, 21, vamos 4, no 21 5, agora. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mega pacote. Primeiro mega pacote. Vamos lá, é agora. Vamos, vamos. Não travou. Nossa, nem bola mais ou menos. Eu não peguei um 84, né? Lateral esquerdo, bem, 83. Deve estar valorizado, né? Opa, mas eu tenho uma dúvida ali, pelo jeito, no canal ali. Nosso chat. Quer que eu responda para ele? Pode responder que eu estou aqui. Oh, peguei o Então, Neto! Matheus, na verdade. Hã? Peguei Quem? o Neto! Hã? Neto! Porra, de novo? Terceira vez, velho. Então, Matheus, na verdade, assim, ó. Eu até ia discutir contigo o assunto, mas eu só discuto com pessoas que estão na primeira divisão. Então, depois a gente conversa aí. Ah, eu tive um caso curioso. Eu joguei na conta de um amigo meu e ele usou o símbolo do o escudo do Inter, né? Coisa. Ou eu fui zoado, como eu fui zoado. Eu perdi um joguinho, né? E estava mandando mensagem dizendo Série B, não sei o que, eu não estava entendendo. Mas agora eu entendi, foi por causa disso, Não, tu do ganhou esporte. dinheiro, amigão. Olha lá, pergunta pro André lá. Nossa senhora, Roberto, esses teus pacotes são horríveis, velho. Meu Deus do céu. Vamos, vamos. Opa, pacotinho, opa, pacotinho de Pô. empréstimo. Que nojo, Hã? pacotinho de. Ganhei um Pacote de pacote de empréstimo? empréstimo, cara. Que é isso? Pra que serve isso, cara? Tá, André. Obrigado, Roberto. Outra dúvida. Comprei o Kane 87 a 90 mil para o desafio do som, quando saiu. Não precisava dele de 80 e não deu. Ah, cara, agora tem que esperar sair o outro jogador do mês. Fazer o André, é quê, uma né? piada. Mas tá Ó, quase. o negociador do time ali, ó. É. Ou aceita a derrota e. Vai assim mesmo. Fala outro número aí, Rodrigo. Ou fala alguém do chat aí. Ô, André, eu só não consigo entender como é que tem tanto dinheiro. Você só faz cagada nessa tua conta, velho. Eu acho que é FIFA Points. Será? Eu acho que é. Vai falar o número? Só me foda essa 14. Agora abriu um, peraí. Tá, vou fazer Número o. 11, ó. O André pediu 11, Tá, 11. fazer o 11 e depois o Ó, 14. 11. O Lateral meu direito do Ibra eu vendi por Benfica. 1.111, 1.111. 11 é um número cabalístico. Vamos lá. Boa, André. Que número que é Bela. esse aí? Bela pedida, né, Rodrigo? Não, vai dar boa. 11 vai ser bom, André. Valeu. Vamos lá, 1, vamos ver 2, o 11. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pacote ouro raro. 12 itens, 12 ouro, 12 raros. É agora, é agora. Vamos. Meu Deus, mas é muito raro. Trava, trava. Mas parece que tá aqui no penhasco. Eu falei pra ti, mas calma, que tá. Quantos Cara, tem pacotes tu já abriu? dois. Já abri 50 quase. Tem dois jogadores Não. ouro. Sim, eu tinha sido de 31. Ah, é verdade. Eu tô com. Nossa, Lemina, velho. Que Tá, isso, mas tô cara? abrindo os ruins, né? Vamos também pensar nisso. Tá, agora o número 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É agora. O que que ele é? Ouro raro. Bolinha não. Lateral esquerdo. Oh, o Bitterman quer 9 de jogadores ouro. Já vamos conferir se já dá para abrir o nobre. Vou checar agora, Bitterman. Tá Cara, não quero dizer pedidos. nada, mas eu acho que o Bitterman ele fuma. Ele queima um Será? negocinho do capeta. Eu acho. Mega pacote. Pacote jogador raro. Pacote jumbo de jogadores. Pacote jumbo. Não, não consigo Ô, ainda. Não Bitterman, consigo. e teu amigo Ramon ainda tá embaixo do cross? Ele deu check-in agora, né? Pouco. Acho que tá lá, tá gostando, acho. Eita. E nada do Ramon, dá-lhe cross.
Não é o Toni Kroos, será? Só pode. É só o Tony, eu acho. E o Cross é outra coisa. Vamos abrir mais um Jumbinho aqui. Daqui a pouco tô acabando os Jumos, né? Cara, como nós temos um pacote, né? Nem sei onde é que eu fiz esse pacote todo. Zagueiro Tem português. algum desafio aí ainda para ser feito? Eu tenho muito. Eu não fiz os grandes confrontos nenhum ainda. Que eu tava sem dinheiro. Nós temos cinco pessoas ali acompanhando. Quem quiser perguntar alguma coisa, pedir algum pacote aí. Mandou mensagem agora no grupo. Está indo para casa. Deve estar tudo ardido. É complicado. Não é fácil, né, Bitterman? E o Bitterman, está gripado? Como é que tá? Abriu mais um. Meu Deus, tá muito Tá, vamos quente. na sequência de novo. Vamos continuar a sequência, saindo esse 7777 aí. É, está ruim, né? Vamos. Não, mas calma, tio. Nós vamos. Começa. Vamos azulzinho. Vamos começar a pensar azulzinho, azulzinho, Tá, azul, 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 azulzinho. azul. Azulzinho, azulzinho. Vai abrir? Vai Cara, abrir? não vem nem no T4, né, Rodrigo? Esse uniforme aí do Inter Ah, aí, tu pode. deve. Venda rápida que isso aí vai só te levar para baixo, cada Isso vez mais para aí baixo. é quase maldição. Não diria pra venda rápida, devia jogar no lixo mesmo, se quiser. Ai, caralho, essas minhas bolinhas estão aumentando, tio. Tá complicado. Vamos pro próximo. Chegamos a 80 pacotes. E o sonho está ficando. O zagueiro português tem 3. Tá bom, fonte. Menos mal. Menos mal. Deve estar todo ardido. Esse dito não é verdadeiro. Mais dois jumbos só e acabaram os jumbos, hein? É, não, mas Opa, beleza. Rodrigo ali pedindo azul. Volante. Ah, o volante grego do. Eu vou abrir aqui a lista, vou começar a avaliar os azulzinhos aqui que vai vir na tua conta. Tá. E eu peguei o Ibra hoje, hein? Peguei o Ibra. Ah, se pegasse o híbrido, que massa. Peguei o Ibra. Tamo aí rico agora. E como é que foi a emoção Montar de um pegar o híbrido? timezinho. Tu. Meu Deus do céu, quase me quebrei todo aqui. Gritou que nem menino, né? Chegou a voz, né? Ah, não, aqui na voz já é normal, né? Complicado, né? Tá, no último jumbo pegamos mais um 83. Menos mal. Agora eu vou te falar, hein? Teve amigos nossos aí que vacilaram em não ter guardado o pacote. Não, E a sorte que gananciosinho, esses bichos têm aí era capaz de pegar uns 3, 4 em cada. né? É verdade. André, Bitter. Bitterman, Opa, bolinha mais André, ou menos. opa. Um, dois, Opa! quem? Quem? E Bastite, tá valendo uma graninha por causa da Ligue 1 lá, do desafio do Mbappé e do Cavani. Eu até tinha comprado eu pra fazer um desafio. Amigão, tô vendo aqui, ó. Um cara que cairia bem no teu time aqui, ó. Um Lukakuzinho no ataque. Bah! Ele vinha Um calhar, né? De Bruynezinho sairia legal também. De Bruyne, gosto muito. Um Eriksenzinho, né? Opa, é que alguns tu já tem, né? O Aí não Kanté, para mim, não valia a pena. é o Para Davi vender, Luiz sim, também né? não Para valeria a vender. pena. É, O para Davi vender, Luiz vale também não. todos. Para vender, todos valeriam. Ah, um Sanchezinho de atacante também não é nada mal, hein? É, não é meu estilo de jogador mais para atacante. Atacante não é meu estilo de jogador, mas. Quem que tu gosta de atacante? Quem que tu O Lukaku, quais as ali. atribuições? Ah, é, força física, né? Muita força física. Muita penetração. Aí é Né? com o Cross. Aí tem que ir no Pelas Cross. costas do zagueiro, assim. Vamos, vamos, e aí, me ajuda! Meu Vamos, Deus, vou vamos. mudar coisa boa! Roberto, mas tu tá com pensamento negativo, bro. Não, eu estou positivo, eu estou limpo! Vamos! Pelo menos o Henderson, né? O Vem de Lallana. novo, Bastos! Bastos disso! Tô farto!
Ah, esse eu peguei também no meu, Bernardo. Tá, mas eu já peguei uns três baixos, eu. Tá. Vamos lá. Quem, vamos mentalizar alguém. Vamos alguém. Alonso, vai. Alonso, lateral esquerdo. Alonso. Não, Não, vamos. não, olha só, não pede jogador, pede o azul, o azul, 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 azul. azul, azul, azul. Ou então pra travar, né? Não travou ainda. É, não. Atacante do Valência. Zaza, já peguei, Zaza. Meu Deus do céu, cara, vamos, cara. Pelo Já amor te de Deus, peguei, ô velho, já demônio. abriu quase 30 pacotes, abriu já o que eu abri, cara. É, mas Apesar eu. que eu abri. É, não, não, calma, ainda Isso. tem. Não, Não não, dá tem pra. muito Não dá pra mais. Não comparar assim. vamos. Não, não vamos. Eu abri muitos pacotes de 30 jogadores, Opa, prêmio, dinheiros, bolinha grandinha. maiorzinho. O Ricardo. Também É. peguei, também O peguei. Ricardozinho, né? Eu também peguei esse aí. O Miller, Drinkwater. Opa, Premier League. Miller, Drinkwater já. Não, e vamos lá, né, amigão? Só aí tu tem, só não abrir os pacotes aí, tu tem muito dinheiro, né, cara, que dá pra Ah, vender e comprar sim. Dá pra ajudar em busca de alguma coisa. o nosso amigo Bitterman, Opa, bolinha mais ou o menos de homem da. novo. Ó, Zagueiro. já tá melhorando. Varai. 84. Não, já tá melhorando. Começou a melhorar, galera. Aí, ó. Nosso amigo Bitterman, o rei das... Oh! Eu vou partir cadê? Opa, chegou. É que É. nota é mais Oh, lento garai, no garai, áudio. abriu o garai, abriu o garai. Isso, mas devias desligar o som, né? Oh, garai, garai. Tu tem que habilitar teu áudio lá, André. Vai na parte lá. Configurações da parte e aí habilita teu áudio lá. Permitir compartilhamento da sua voz. Enquanto o André faz isso, vamos abrir mais um para chegar a 30 Oi, pacotes oi, restantes. oi, será que deu? Eu acho que o Rodrigo tinha confirmado. O Rodrigo está com, tá com o vídeo aberto, não está? Não, ele mesmo tá. É que ela... Deu, deu, André. Opa! Peguei o Samsung, que estava tots até agora há 3 horas atrás. Então, mas teve gente aí que pegou e nem sabia o que fazia esse cara. O Bitterman pegou o Tots e falou: Ah, peguei um carinha azul lá. Não, não é verdade que ele fez isso. Um cara de 100k descartando assim. Cadê o som, cara? É que 100K pra ele é a mesma coisa que a gente pegar um embolô. Ei, diga o áudio aí, por favor, atrás aí, quem está com o áudio aí. Eu não consigo botar o áudio. Que áudio? Não, já não tá, o Rodrigo já falou que já está com o áudio, não já? Não, mas eu quero botar no silencioso aqui no YouTube, como é que faz? Ah, cara, ali em cima ali, ó, tem o. Bem na aba. Na aba tem o sinalzinho ali. Só desabilita ali. Tá, Conseguiu, André? acabaram os jumbos, hein? Chegamos aos mega pacotes. Boa. Ah, oh, vamos lá, cara. Vamos lá agora, vai. Tu merece, amigão. Vamos lá, Tô vamos esperando o André torcer. desligar esse som aí, chato do caralho. Não consigo, caralho. Onde que é isso aqui? Cara, ou então ou ali no próprio YouTube ele tem, porra. Só passar a mão o mouse em cima, tu vai ver o áudio ali, clica nele e já vai desligar o áudio. Mas não tem nesse aqui no ao vivo, não tem? Como que não tem, cara? Eu acabei de desabilitar o meu. Tô entendendo. O pior é nós discutindo. Ai, cara, que piada, velho. Eu vou baixar o André, som, baixar o som. Deu, tá. fechou, vai. Isso, Baixei o pronto. som, pronto, resolvido. Nossa senhora, meu Deus. Tá, vai lá, Pronto. Bruno, Gabriel. Sobrinho. Volante. Espanhol. Camacho. Ah, tô atrasado. Que droga. Não, mas É, tá vai estar atrasado o áudio. atrasado. Tá, mas vai contando aí, a gente vai sabendo. Vou estar me enchendo o clube de Esse aí tá jogadorzinho, né? valendo, Roberto. Tá valendo porque ele tá no desafio. Opa, 4 mil moedinhas. Que delícia.
Roberto, o Camacho também tá valendo, ele tá no desafio, o Elbeck também. Sim, mas eu não fiz ainda. Depois eu vou fazer tudo e vender. Ah, então, aí nem, eu quando eu resgatei os meus, eu nem precisei pagar, porque tinha tanto jogador que. Opa, 83. Tá bom, tá mais ou menos. Tá aceitável por enquanto. Não, tá Mas tá melhorando. Vamos lá, um faltando. por um. Opa, 2,83 no mesmo pacote. Já foi uma coisinha mais ousada agora. Já Tu já evoluindo. abriu todos os seleção da semana, amigão? Abri. Eu já. Eu peguei coisa boa. Aí eu ou o André? Eu quem, tá falando? É, não sei. Rodrigo? Não, os dois abriram? Eu abri ontem, Eu só já vi abri. lixo. E o André? Vamos. Eu já abri semana passada. Ah. Mais de um mega pra quatro bolas. Duas bolas grandes. Turan. Ai, quem é que é? Turan quem? Turei aqui, meu Deus. Turan e. Alguém repetido. Foi lá pro final. Não, mas tá bom. E Glick. Ah, o Glick eu comprei pra fazer o desafio do Mbappé. Já vai vender de novo. Já vamos vender. Ali, ó, tem jogador do Benfica também que tu gosta. Eu não gosto do Benfica. Ah, não? Então... Não. Ah, não? Ah, agora deixa uma bolinha pequena. No último mega pacote. Opa, mas do Real Madrid, Lucas Vázquez. Ah, eu peguei esse também, vá. Tá no Esse desafio, desafio. né? Tá Tá no bom. desafio. Bom, muito bom. Mais preparo Ah, mas físico. ó, já estamos em 82 para cima, hein? Tá. Tá começando a ficar melhor já, né? Tá ficando legal já. Tá. Esses pratinhos aí também, quem sabe a gente consegue vender um precinho legal. Sim. Agora, Fazer jogadinho. pacote de jogadores raros. 12 Raros. jogadores, 12 raros. Pacote Meu 50k. aí, Bitterman. Agora o Nossa, Bitterman. agora vai endoidar. Vai. Bambolão. Travou. Meu Deus. Zeco. Quando o cara fala, meu Deus do céu. Zeco. Nossa, meu Deus do céu. Muito bem. Peguei o Sun. Tá. Segundo pacote, 12 jogadores, 12 raros. Travou! Travou Travou. azul! Azul! Meu Deus. Meu Deus, é gigantesca! É o Soares! Por favor, Soares! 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 Suave, Soares! suave. Zagueiro, não! Quem, caralho? Godinho! Que? Ah, não pode, cara. Tá bom! Amigão, travou. Travou, travou, beleza. É que eu vi o Uruguai e eu pedi o Soares, né, mas. É que tu falou azul, já fiquei pensando azul, tu falou azul. E Não, eu, eu pedi quê? azul, eu pedi azul. Aí depois, quando eu vi Ah, que era tá. Uruguai, eu pedi. Não, a bolinha já vem bem azul, amigão. Que eu já peguei azul hoje. Ah, tá, desculpa. Não, pacotinho bom, tá? Godin, Smalling e 3. E 3. O que três? Opa, pacote bom. baita bom. Ô, Smalling, Tá. vale grana? Agora eu tenho aqui Ô, os. Smalling ali. Eu tenho os pacotes 100k que eu ganhei na Weekend League. Eu tenho um monte. Eu vou guardar, eu vou pular eles. Que eu acho que eles têm mais chance de coisa boa. Eu vou pôr um mega pacote raro. Entendeu? Vou deixar para o final. Beleza? Tudo bem. Mega pacote raro. Primeiro. Não travou. Meu Deus, Cara, a vamos. bola era gigantesca. Eu achei que era o Soares, cara. Tão gigante que a bola era. Opa, Carvajal. Carvajal, pronto. Real Desafio Madrid. também, desafio. As coisas estão melhorando. Eu estou seguindo os passos do Rodrigo aqui, quase. É, verdade, peguei o Smalling, Carvajal, Carvajal, Icardi. O os mesmos Evra, o Evra. jogadores. O Evra tá caro também por causa do desafio do Mbappé ali. Ah, aquele Tá. jogador ali, ó, da Liga Inglesa também, tá valendo uns 800. Sim, tá fazendo dinheiro bom. Mais um. Ah, agora foi fraco, hein? Goleiro Não, Sommer. tá. Mas o meu também veio umas fraquinhas. Achei que já tinha acabado quando eu peguei o Ibra. E depois ainda vem mais Tu um, né, tem meu mais jogo? 60 pacotes, amigão. Tem 60 pacotes. Vai Nós dar, temos um vai pacote vindo, cara. Ultimate ainda, que podemos pegar até carta branca Ah, do pô, tem Vardy. os grandes. Pegamos o É que tem. Vardy. Tu abriu muita coisa pequenininha, por isso agora tá Sim, vindo os bons, sim. né? É, não, é isso que nós tá falando. Ó. Tá. Vamos lá, sem parar. Ó o Vardizinho, eterno Vardizinho também. Mais um mega pacote raro.
Ai, eu cheguei travado. Como é que não fala bem assim do Vardir, cara? Eu falei, vai no Vardizinho. Ó, peguei mais um garai. É um garai mesmo. Não, caralho. Oh, o Areola tá valendo dinheiro, né? Do PSG. Preparo físico. Cara, mas é legal coisas. Quando desce a bandeirinha, né, cara? Que coisa. Ah, cara, eu achei que era pelo menos um Suárez. Devia estar fazendo o quê? Um Suárez? Uns 100 mil? Não, O Godinho vale mas... 14 mil. Então, o Godinho é ridículo. Eu achei que era o Suárez. Por isso que eu pedi o Suárez. Eu abri aqui o que eu tinha ainda, né? Sim, tá, agora um pacotinho só de jogadores com um raro. Vamos lá. Um raro. Ah, tá. É, pacote de jogadores. Veio Corona. Tá, beleza. Do Porto. Lindo. Amigão, uma vez eu peguei o quadrado em forma, não melhoria ouro, hein? Tu pegou? Oh, o Portugal pegou muita coisa boa, melhoria ouro, né? Eu não sei o que tá falando. Não, eu peguei um quadrado na melhoria ouro. Lembra o quadrado em forma? Foi na melhoria Sei. ouro. Não, tô brincando, eu sei. Tá, abri mais um. Não travou. Quinteiro. É do Porto, tá emprestado. Pô, a gente tá atento se sair mais desafio, às vezes fica ligado Chama-se aí, cara. na meia hora. Dá uma olhadinha aí, não tá com o play ligado? Eu tô procurando, eu tô dando uma olhada exatamente agora. Isso. Fica tranquilo, não tem nada não. Beleza. Mais um pacotinho de ouro de jogadores. Não travou. Bolinha rara. Italiano. Sevilha. Tá complicado. Vamos azul, mentalidade azul, Robertão. Azul, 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 azul. azul. Azul, por favor. Minha lixeirinha já tá Não, nesse tem que vir. 57. Esperamos, cara, nós esperamos 2 meses quase pra vir essa porcaria de azul. Cara, eu esperei 2 meses, eu acho. Deu 2 meses. Né? É, tá, agora vem bastante. Vem pacote de quê agora que eu tenho aqui? Pô, agora tem bastante pacote de ouro prêmio de jogadores. Opa, Que é que é três 6, né? raros. É três, o prêmio é três. 3? O 9 que é 6, né? Eu acho que E nosso é. amigo Ramon ainda tá na. Tá lá no cross, né? Tá cruzando, né? Tá Se cruzando. perdeu um caminho pra casa. Tá aproveitando o momentinho dele. Tá sendo feliz, né? Como nós falamos mais cedo, o que importa é gozar. Gozar a vida. E Mais um nossos outros pacotinho. amiguinhos ali que estão na faculdade ali, como é que tá a situação? Manda Tá um abraço aí? pra Janete Feijó também. Eu acho que Né? o Matheus tá com o Duarte, tá fazendo aula com o Duarte. Pegamos mais de três. Ah, acabei de pegar o cara que eu acabei de... Esse cara aqui eu acabei de pegar no pacote anterior. O Radanovic. Cara, é muita diferença do que tu fala porque aparece na porra do YouTube. Pois é. É complicado, né? Ó, mas olha só, tu começou com 2 mil. Olha só o que tu tem só fazendo venda rápida naquelas porcarias. É, não tinha nem 2.000, Rodrigo. Tinha menos. Tinha 200, eu acho. Tá, o Roberto tá abrindo muito sem motivação, cara. Vamos lá, turma. Vamos. Tá, mas é Tem que muito pacote, o cara vai é muito querer. pacote? O que eu falo? Não, curioso pra chegar nos grandão, né? Não é? É, cara, aí. Meu Deus, peguei um zagueiro brasileiro do Barça. O Pratinha. Tá complicado. Tá complicado. Não trava. Quando trava é o Godinho. Calma, não vamos desdenhar, não vamos desdenhar, tá? Não, é complicado daí. Rafinha, ó, pelo menos peguei um cara ali do. Ah, tem mais uns pratinhos, lateral, pode ser que seja o Nini. Foda que eu vou encher minha Obrigado. lixeira, vou ter que dar uma esvaziada depois. Calma, calma, calma que vai dar. Esse eu peguei também, Mirais Osso. Esse Telo. Esse parceiro aí, né? Ah, esse eu Coluca peguei. Não é aquele ali, mas eu peguei o Coluca.
Peguei o Neto. Peguei o Neto. O Tamo Neto junto, eu peguei tamo uns ali, três. parecidinho. Tamo parecido, Só em ó. Neto eu peguei uns Aí, três. ó. Tá, vamos pra próxima. Pacote Aí, ó. ouro prêmio jogadores. Três raros. Deu X. Não travou. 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 Não travou. Zagueiro. Pra mim travou aqui. Que talento a internet. Bartra. Espera que Kimmich. travou mesmo aqui pra nós. Pegamos o menino Lemina de novo. Oh, Não, ó. Ramonzinho! Ah, Cross que susto. 20! O Ramon, tava no Finalmente saiu a cross. imagem do cross. Deve ser bom lá o cross. Tá, olha só. Vamos pedir só bolinha grande por enquanto. Cara, tem que travar. Chama na fedezinha. Oi, Rodrigo. Ah, O Ramon já chamo Pinda. ele ali. Tá entrando na PT. Vai dar PT? Só jogador Vai bom que nós dar. estamos pegando. Só coisa boa. Tudo que nós Já queríamos, tá né? convidado lá, Ramonzinho. Tá complicado. Oh, tô Nós jogando, como temos é que aí é? uma hora de live já, Roberto. Lateral Quase. esquerdo, Forzawa. É, estamos aí batendo os recordes, né, do canal todos aí, né? Hoje temos cinco Não, com chegou inscritos. até seis, chegou até seis. Chegou até É, sete, se chegou não até me engano. seis. A sete? Acho que foi Vamos ver. bem um pouquinho e já saiu. É pena, né? É pena que as pessoas estão saindo, né? Oh, meus amigos. Opa, bolinha grandinha agora! Ó, Ah, o pé Matite! frio, ó, o pé frio. O Matite pé frio chegou. do Chelsea. Sim, mas Ah, é mas assim vai ser. mesmo. Mas tem que tirar o som. Ó, o Matitezinho sempre dá um dinheirinho, Roberto. É, Chelsea, né? Menino do Chelsea. Tá, esse pacote de ouro prêmio de jogadores não estão vingando, né? Já abri todos? Ô Roberto, sabe como é que tu pode fazer, cara? É abrir os teus pacotes olhando no YouTube, daí vai sair junto o áudio, eu acho. Não? Acho que não, né? Mas como é que eu vou fazer? É, cara, nós vamos ficar umas 3 horas vendo o Roberto abrir pacote hoje. Tá meio 46 já. O problema Roberto, travou! E travou, travou muito! travou, E travou muito! Azul! travou, Azul! azul, azul, Por favor! Por favor! Tia Costa! Aspilicueta! Não! Ah, não! Tá bom, meu beleza! Deus, Ah, mas. E é melhor, azul, né? cara, que Tá isso, bom, cara, André Rio. azul, tá bom, pô, tá bom, calma, oh, do Manchester, igual eu. Ah, Vou deve ver aqui, estar, viu? mas é com o Diego Costa, acho que o Diego Costa. Desculpa, o Diego Costa, eu acho que ele tá se falando mais, não? Quanto é que tá valendo? Ô, Roberto, é isso que eu falo. Não pode ficar desanimado. Tô dando uma Não, não tô conferida já mesmo. desanimado, mas é que eu sou ganancioso. Não, tá bom. Já pode não vir mais nada agora. Agora já vi uma coisa boa. Meu! Ô, estão É. dando lance Foi aqui de essa. 182 mil, cara. Não, tá bom. Então, Tá bom, tá quanto? bom. Ó, Tá venda bom, rápida, mas. 200 mil, se Tá duvidar, eles bom, mas. levam. Não diz quanto é que tá o Tá Diego Costa, só pra bom. ter uma comparação. É, 200 mil tem, então vai ter que botar um pouquinho abaixo de 200. Não, agora já. Eu vou esperar e depois eu boto. É, Mas entendeu? não é bom vender, Portuga? Não, mas acho que os pacotes mesmo, acho que já foram muitos pacotes abertos, né? Daqui a pouco eu vendo. Não, Eu vou porque não vai usar. desvalorizar. Não tá Vou caindo muito? brincar. Eu vou brincar. Rapaz. Não, tô brincando. Eu já vou lá É, vender. 200 mil é o mais baixo que eu vi aqui, Roberto. Ei, mas Não tinha agora visto vocês isso ainda. viram aquilo que eu falei do Ibrahimovic? Como caiu, né? Cara, eu vou abrir quando tu falou 2 Mas milhões. tava Nossa. travado, tá? A hora que tu abriste ali. Ah, tá, entendi. Tava tipo aquela coisa.
Tá, bota quanto então? Quanto certinho? Roberto, olha só, presta atenção. Eu peguei em Escuta. 30 pacotes um azul. Tu pegou um azul já praticamente quase que logo início dos top, hein? É, agora é que vai começar o stop mesmo, é verdade. Então Eu já. assim, ó, vamos. Vamos ficar felizes. Quem Tá, que tu tá 200, procurando, homem? 200 mil, posso botar? 200 mil foi o mais barato. Não, tem vários 200 mil. Vai ter que botar um pouquinho abaixo. Posso botar 195? O que tu acha? Acho que vende 695. Mas tu, tava atualizado o horário ali, Rodrigo? Eu tô no YouTube. Tô no próprio jogo, porra. Tô no jogo, procurando o jogo. 195? Ó, no jogo, do jogo 200 mil. No, é, tem vários 200 mil no jogo. 195. Falou, Herrera. 195 acho que vai ser o mais barato. Obrigado. Beleza, aí galera do canal, vamos se inscrever aí, dar o like. Já pegamos um toque. Eu já dei dois likes, hein? Tem dois Ó, nós likes estamos no com grupo. seis amigos ali, então nós quatro mais o Bitterman e o Matheus. É, galerinha do mal. Travou! Travou! Azul de Vamos azul! novo? Não! Pogba! Pogba. Não! O Tá quê? bom, andou! Eu não vou falar pra vocês verem, mas é ruim, é um francês ruim. Francês! É um. Ribéry? Não, é que daí. Não, olha só. Eu peço Não, as. tá bom, tá bom. Ó, já saiu. Ó, os caras estão andando. O negócio é andar, velho. Não. É isso aí, Rodrigo. Não, Ramon, como assim? Eu não sei. Não, o Ramon na verdade Já confundiu. É que tu vendeu! falou Já azul. vendeu! Já pingou! Aí, ó. Falei, Já falei. pingou. Vamos abrir É que mais um. o Ramon, tu falou que era azul, aí ele Meu falou como é que vai Deus, eu ser achei que ia azul. travar pela terceira vez seguida. Não. Não, agora Ah, não então o jogou Ramon tanto. tá viajando mesmo. Não. Pô, vou ter que dar uma limpadinha na lista, cara. Vou precisar da ajuda de vocês. Já acabou ali? Não, mas tá enchendo a minha transferência. Eu tenho pacote pra cara pra Não, então, abrir. mas pode deixa acabar. Quando acabar, a gente vai lá todo mundo e cada um confere um. Pelo menos os que valem mais dinheiro, que a gente tava valendo mais dinheiro, né? Ó, tu Opa! tem o Smiley lá, Sterling. tu. É, esses caras que valem mais dinheiro assim, né? Ah, foi engraçado, né? Meu azul! Travou azul! Mas é boa ideia essa tua, Roberto, de não falar quem é. Fica legal porque a gente fica aqui Sim. viajando. Que é? Tá, vou abrir um pacotinho nobre em homenagem ao nosso amigo Bitterman, que tá aí no canal. Pacote nobre de Jogador Joro. Abri. Travou. Trava. Não, Tá travando depois, travou depois. Ah, Carneses. Dark, que horrível. Mas tá muito lento, né, cara? E O aí, cara? Felipe Meu Melo de Deus do céu, novo. tá. Bah, acho que eu vou ter que abrir mais um e vou encher minha lista. Vamos abrir qual agora? Pacote. O último pacote prémio de jogadores. Vamos, trava. Não travou. Ah, mas dois lockouts seguidos foi massa, né? Ribeirinho e o outro lá. Já deu alegria, né? Já, né? Ó, e o cara tava todos. Ó, enchi minha lixeirinha. Pô, galera, no canal, eu não queria perder tempo, tomar o tempo de vocês, mas vou precisar da ajuda de Então, eu vocês, né? vejo o Smalley. Alguém vê o Sterling já? Eu vejo o Smalley já. Não, é o Vardy eu tenho. Vê o Vardy. Eu vejo o Smalley, então. Tem, lembra mais alguém? Não. O que é pra ver? O Subasic, se alguém O puder ver o Sub. Vardy, André. Vê o Vardy. Pode ser. O Subasic também. Por causa do desafio da coisa estar valorizada. Do Mbappé. Caralho, tá barato o Smalley. É, mas tá barato, Caralho, mas tá vale um barato. dinheiro, né? Dá pra vender. Não, eu digo, não sei se não vale a pena esperar, né? Pra aumentar, porque tá muito O barato. Vardy, quatro pila, Vardy. Hã? Quatro pila. Caralho, muito barato, Roberto. Que nojo!
Vou ter que O vender. Smalley a 4.700 é o mais, o 4.800 é o mais caro. O Tem que André, o botar Glick. 4.700. Quanto? 4.700? 4.700, né? Mais quem? O Subacic, ninguém tá vendo. Tem o Glick e o Subacic. O Ramon foi se limpar do cross. Ah, tá, desculpa. Tá ali na. Ramon, só Pô, falar sério. que eu só te defendi, tá, Ramon? É que o certo Noto, tinha que sim. dar venda rápida. Acho que vou ter que dar venda rápida aqui nesses jogadores. Ou só se eu mandar todos esses caras não raros, repetidos, eu mandar tudo em melhoria O ouro. Subacity tem que botar 3.600 para ser mais barato, cara. O Garay. Garay. É que tem muita tranqueira, né, aqui. O Garay a 2, Roberto, tem que colocar. O Evra, por favor. Caralho. O Evra 1.000, Roberto. Tem que colocar. Hã? 1.000. O Evra 1000. Uhum. Nossa, velho, que é isso? É 82, né? Hã? É, tem que botar a 1.000. O Glick tu já postou, não? Nossa, mas tá muito barato. Tá, então sabe o que eu vou fazer, na real? Cara, eu vou jogar esses caras aqui na melhoria, velho. Ali na Premier League, o que vocês acham? Isso é legal, Ó, porque daí. 1.500 o Glick, cara. Meu Deus, é muito barato, velho. 1.500 Vender. Glick 8.4? Não, Nossa. Rodrigo. Tá certo. Ah, não, o cara postou errado aqui, agora aumentou. O cara tinha postado um só. É Aí eu fui que. conferir. Pô, tá Ó, muito. mais um a 1.500, cara. Que viagem. Nossa, então tá. Cara, agora eu tô vendo aqui a tag no YouTube. O quê? Que O falava de quê? ti, irmão? Falando. Ô Roberto, tá bem bugado, cara. Tem uns. O Glick tá 2.900, cara. Pode colocar, tem É que eu não aqui fiz os de. grandes confrontos, né, mano? E só se eu fizesse e mandasse os caras, né? Deve ter um monte de caras ali que serve, né? Só que vai ficar atrasando o vídeo, né? O vídeo, né? O pack open, né? Tá, então. Vocês não têm nada pra fazer mesmo, vocês vão ficar me ouvindo. E Tá, vou mas é que vocês escolher. estão me vendo no computador, né? Então, fechou, cada um fica. Ó, eu tô pensando em botar os não raros aqui, ó. Na Premier League, o que você acha? É, mas é melhor do que eu ficar. É que se eu der venda rápida deles, pelo menos dá dinheiro, né? É, isso aí. É por isso que eu tô falando, por isso que eu tô pensando em fazer isso. É, faz um da Premier League, é melhor pra tudo. Então é esse Pelo menos aqui? é mais. É esse aqui, André? E ele é bem. Fa... E ele é bem. Não tô falando contigo, Ramon. Tava todo mundo falando só disso. Eu tava distraído, cara. Eu tava distraído. Lag, né, Claro, André? como. É o lag, não vem que tá com lag aqui, eu tô ouvindo isso agora. Tá. Ah, mas aqui vai ser chato pra caralho fazer isso aqui. Eu tenho carta especial pra caralho, velho. Carta inegociável pra caralho.
Olha. Nossa, enchi o clube de novo de jogadores. Pô, tinha que dar pra escolher ouro não raro, né, cara? Tipo, na categoria, né? Tipo, ouro raro e não raro. Tinha. Ô, Ramon, tu também tem pacotinho? Já vai abrir? O que estás fazendo? Pô, tu abriu sem... Tipo, que nem o Rodrigo falou, sem... Sem acreditar. Cara... Ei, eu abri aqui, veio legal os oito que eu tinha. Tu compraste, André? Tu Não, eu depositaste? tinha aquele, tinha aqueles oito. Viu? Cala a boca, tu viu minha conta? Tu viu que tinha as oito que eu fiz? Cala a boca comigo, Falador. Ah. cara! Respeita o youtuber aqui, o streamer. Ah, desculpa, tá, na verdade, tá na parte, né? Eu tô streamando aqui! Falando Pô, stream mas vou dar aqui! uma saidinha e já volto aí, gurizada. Tem o Roberto mandar tudo isso aí. Meu Deus, vai ser cansativo, né? Já volto aí, já volto aí. Oi. Não, é gente fina, né? Só ficou xingando que eu tinha que chamar Ronaldo. Aí ficava fácil, né? Chamar Ronaldo. E Bale, né? Tem cara que pega um Bale assim, né? Eu paguei 600 pau no meu Bale, né, André? Opa, por aí. E tem gente que fica tirando o Bale assim, a rodo, assim, do nada, no pacotinho. Pacotinho do nada, assim, tira o Bale. Justo. E do nada mesmo. Não, do nadinha, nada, do nada. Cara, como enche o jogador de novo do nada, né? Oh, caralho. Como é fácil de abrir esses pacotes, tipo, já fica cheio de jogador de novo. Vai vir coisa boa, né? E a coisa ruim, eu vou ficar bolado. Então agora só eu tenho o um pacote de aniversário para abrir, só eu, né? Só. Não? Vou abrir hoje. E não há pacote, eu não abri pacote há 2 meses, eu acho. É isso, uma pessoa. Eu não abri os 100k ainda, estão todos ali para abrir. Nossa, vale muita coisa ainda nessa vida. Falei que é que vai encher, a lixeira é muito fácil, aqueles 24 se eu não limpar, né? André, estás perguntando se a gente está Oi. pegando time difícil, né? Eu estou pegando os times difíceis ali, a maioria está sendo time bom assim. Cara, não, eu tô achando que vai ser um dos, achei que ia ser um dos WikiLeaks mais difíceis, cara. É, eu acho que vai ser. Os caras estão fazendo times bem organizados assim, está sendo times bons assim. Aí galera, pra quem tá chegando agora aí no canal, nós estamos fazendo aí melhoria da Premier League, né? Pra quem sabe tirar um Lukaku. Cara, se tirar o Lukaku sem valor, imagina. Aí o que é bom tirar esses jogadores assim? Daí o cara não fica nessa de vender. Aí bota no time e deu. E cara, o Lukaku ficou muito bom, né, cara? 90 e pouco, né, velho? Cara, eu peguei o Lukaku 90 na. Ou 90-89 na Weekend League hoje. Pô. Ele me incomodou muito, cara. Quase não conseguia fazer nada. E o cara ficava jogando em cima dos pratas, né? Hoje teve um jogo que eu peguei um cara que ele usava um ponta direito prata. E ele só jogava pelo lado do Sun, do outro lado era o Sun, né? Aí o que eu Sim. fiz? Como eu tenho o Marcelo time do ano, eu botei o Marcelo do outro lado. Do lado marcando o Sun, entendeu? Aí ajudou um pouquinho. Mas mesmo assim é um. Ah, cara, foda-se. Ah, cara, eu devia ter botado o cara. É, Max Pereira, eu acho. É, esse sistema aqui, eles têm que arrumar, cara, de. É muito ruim isso aqui de procurar os jogadores. Ah, é isso, é arrumar essa coisa do. Tem dois jogadores, um 8-4 e um. Como é que daí tu não acha 8-6, nunca o né? que tu quer? Tem 3 em forma. Aí isso é uma meta, isso aí o jogo daí. Ou como eu falei, outro faz a mesma carta, aumenta a carta que era velha, outro.
Ou tu faz um sistema Não, só fazer um de busca. filtro de. É fazer um filtro de overall. Filtra por overall. Tipo, quando for pesquisar ali. Quando for pesquisar ali, dá para pesquisar por overall, né? É que, alguém fez um pacote desses da Premier League? Foste tu, André? Eu fiz dois. E mas vem. Mas o que que Mas eu também não. vem? Vem também consumíveis aí? A empresa estão reclamando? Não, só jogador da Premier League. O meu só Tá. veio jogador. Não, então tu fizeste o Ou só raro, veio. tu fizeste o outro Eu vi o prémio. raro, eu fiz dois raros, eu fiz. Ah, tá. Esse aí é bom também, André. Esse aí que tu fizeste. Só que esse aí é bom fazer. Tipo, é bom fazer esse aqui em primeiro para depois ir para esse. Isso. Ou mais que é uma das. É, tirando depois dessa, acho que só há outra liga lá. Como é que é o nome daquela liga? A liga, né? André, vendeste o teu Alonso? Meu Alonso, não, esqueci, velho. Despencou Eu vi muito? que tá Como é que tá? tá 65, parece. Não E sei se tu tava vê. isso já ou não tava. E tava. 35 É, ainda. e como é que tava antes? Eu não vi, não acompanhei, só vi que tava 65. Não vi E nem como é que tu tava, sabia? pagaste quanto, não? Então, ah, não lembro, uns 80, acho. Ah, então não foi muito. Acho, meu, não lembro. Cara, vai dar merda isso aqui. Fiz merda aqui. Não. O quê? Vai ser muito ruim de fazer isso aqui. Cara, como eu peguei jogador do nada, né? Pega muitos jogadores isso aqui. Eu tenho 40 só mais pra abrir, então abri 90 pacotes. Mas abri tipo os piores até agora, assim. Tipo, já abri os raros, né? Mas a maioria foram os piores, assim. Acho que esse aqui acho que eu avacalhei, vai ser isto de entrosar, ou não? O foda é que eu tenho muito inegociável e agora fiquei cheio de jogador também negociável. Então para eu chegar nos ouros raros eu tenho que dar uma volta gigante. Eu acho que pelo outro lado é mais rápido. Quase todos os jogadores que estavam tortos eu já peguei, né? Bruma, Danilo Pereira, aquele uruguaio lá. Não, peguei. Tipo, quase todos eu peguei agora. Agora eles não estão mais. Mas o Danilo Pereira eu comprei ontem para mim a 30 mil. Como eu paguei, não. E não sei nem se baixou mais. Ah, cara, eu tenho que ver isso aqui de outro jeito. Como é que eu vou fazer isso aqui? Tá sempre faltando um, cara. Tá, amigão, vamos lá, vamos abrir esses pacotes aí, vai. Mas tem que abrir espaço, Tem né? sete pessoas ali, ó. Vamos mostrar para eles ali os jogadores que vai pegar agora. Vamos lá.
Pô, mas agora como é que tu vai saber quais jogadores que já foi repetido e tu vai botar no clube de novo? Não, eu estou mandando todos. Todos que foram não raros não são repetidos, não? Cara, eu limpo a minha. Falta quantos? Nem sei. Meu Deus, nem acredito que eu consegui contratar Pogba. Eu gostei. Eu gostei mais dele do que o Keita, para teres noção. Eu tenho o Keita vermelho, né? Eu não achei bom o Keita vermelho. Eu achei ele bem. Sim, pois o Ah, Diego Rodrigo falou. Podia ser uma quarta bem pior. Mas eu achei que ia ser um lateral esquerdo porque só tem um na seleção, né? Eu achei que ia ser tipo aquele Rose lá. Ou o Miller também, é. Milner ia ser muito, muito bosta. É, mas daí ficou mais justo, né? O Sigurdsson é tipo uma carta boazinha, mas também não é aquela carta topaz, top, né? Tipo. Mas tipo, ele tem uma finalização boa, né? Tipo, vai ficar massa ali no meio campo ali. Caralho, tô com sono, velho. Porra. Por exemplo, para quem tá tipo, não tem um time muito forte assim, tipo, por exemplo, deu o Matheus, né? Tem um time mais simples, pô, uma baita carta, né? Tem que encaixar no inglês dele. Sim, porra, show de bola. Não tem dinheiro, não tem time, não. Na verdade, o Matheus só tem que jogar, né? Mais fácil, imagina um jogo Bitterman contra Matheus, clássico. André, tá jogando? Tô ouvindo uns barulhinhos muito sinistros aí do jogo mesmo. Tá? Tava jogando uma aqui. E o que que deu? O que aconteceu contra nós? Ah, eu vou vender esse chumacho do merda. Não tá muito bom pelo jeito. Eu te falei, cara, o Schumacher, cara. Quem é que usa o Schumacher, André? Cara, ele é muito ruim, velho. Eu Ih, o cara DG aí, chutou pro gol. DG que é bom. Meu Deus, que ridículo, velho. Agora, uma coisa, eu senti que ele é bom na saída do gol, porque ele é rápido, né? Para, cara. Tu ganhou de 1-0, o cara. Eu nem falava pra não me irritar. Mas na saída de bola ele é rápido, André. No... Sim. Ah, não, ele tá. O cara deu chute no meio do gol, ele foi pra trás, velho. Idiota. Ei, ô Portuga, tu tá me vendendo por Ramon ontem, mas tu. Como é que tu faz? Tu joga dois jogos pra dar o consumível? Não, joga um jogo só, tá bem barato. Tá 500 pila, 400. Ah, eu também jogo um jogo só ainda vou consumir. E eu tô dando até quando os caras não resquitam. É que sei lá, depois tu vai pra progressão bem nesse jogo, tu joga assim. Ainda mais nessa hora que nem tem os pratas, né? Que o teu time já fica meio com substituição a menos. Eu prefiro mandar. Sim. E não sei se o prato de bronze tá bem barato, né? O bronze dá mais 10? Dá mais 10, mais os teus porcentagens. Dá tipo mais 15, na verdade. Vocês não foram jogar ontem? Ah, isso é outra coisa, o consumível também, tu não consegue procurar o consumível de. Não, preparo, dá pra procurar por preparo ali, né? Como assim?
Mas o preparo daí tem aquele geralzinho que dá pra cada um, né? Ah, pra comprar, né? Sim, Pra comprar é ruim. sim. Pra comprar é. Pra comprar é muito ruim. Mas faz, Então, faz. já... Mas bota Ah. ali tipo 500, 450, 500. Tipo, preço máximo 500 e 450 no, embaixo ali. Ah, tá. Falta muito aí, amigão. Acho que eu vou mandar mais gente e vou ver quando você consegue tirar da lista. Mas os três que eu vou pegar nisso aqui são raros, é isso? É raro, é. Nesse que eu tô fazendo não, são raros, vamos. Isso. Vai pegar três ouro raro. Vai pegar três ouro raro. É isso aí. Ah, mas pode ser qualquer merda. Mas no outro também pode ser qualquer merda, Não, né? no outro é garantido jogador. Só que é só três raros. É, no outro eu peguei. É, o outro é Não, mas melhor. deve ser só jogador aí também. Não, aqui é consumíveis também, Rodrigo. Não, né? Tipo, não é ruim o pacote. Não, mas já vão ter consumíveis, né? Mas tipo, o outro é melhor. Mas é garantido, né? Três jogadores raros, nem sequer três só garantido. E o Aspilicueta estava em torno de quanto? Chegaste a ver, Ramon? Acho que. Ah, tinha o Alonso também, né? Pô, tinha chorado pra caralho também, né? Vendi o Zidane a 500 pila. Só isso, Zidane, monstro. Pô, tu viu no, na, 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 lá no Campeonato Mundial os caras jogando com aquele meio-campista, eu acho que é o Gullit, né? Sim. Porra, que monstro, cara. O cara É parece um massa. cavalo, velho. A maioria usa ele. Mas também o ataque é sempre os mesmos, né, Rodrigo? É Cristiano Ronaldo, Messi e o Então, Suárez. teve um atacante lá que colocou um outro lenda, um baixinho lenda no meio. Não era o Pelé? Não, o Não, Pelé entrou no mais segundo tempo no do cara, mas era um outro. Parece que tem cabelo branco assim, não é cabelo branco. Agora me fugiu. Me Pelé. fugiu. Grande Valderrama. Um dos craques do futebol brasileiro. Até os moleques foram embora da. Até o Matheus e o Bitter foram embora. Ah, mas está certo. Mas eu também não vou ficar perdendo o meu. Fiquei-me doando 10 dólares, me doar 10 dólares, né? 20 dólares eu não faço aqui. Tem, olha aí, dou aí, galera. E aí, pessoal, se quiser deixar um like, doar aí pro canal, que ajuda no crescimento. Quanto é que tá o Jimenez em forma? Acho que eu vou comprar ele pra fazer aquele desafio já. Quem sabe tá barato agora. Guarda dinheiro, né, Rodrigo? Agora não precisa nem economizar. Agora vamos comer puta no.
Libertar. Estamos na live ainda, meu queridão. Ah, falei errado. Oh, esqueço, velho. Esqueço, não sou na live. Desculpa aí, Gordão. Oh, meus seguidores mirins. Tamo, rapaziada. Não peço desculpa. Aí, galerinha do YouTube. Quanto é que é bom pagar no Jimenez? Informa. A Jimenez. Pagaste. Quanto? 23? Tá 22 agora. Ah, Mas tá bom então. é o Baldinho e o quarto? Não, 23, 23. Completo. Completo, serviço completo, André. 23, Ramon. André, completinho, tá? O quê? O que estão falando vocês? Tá falando sanduíche natural? Tô aqui ainda, fazendo trabalho da facu, escutando vocês. Abre logo os packs. Ei, ô Vitor, ô Vitor, mano. Tu acha que eu tenho a tua conta? Tenho que trabalhar aqui, com cuidado. Cada Quem é que cartinha eu saiu? valorizo. Quem é que saiu então? Saiu um de nós aqui. Nós estamos em quatro. Eu não saí. Pô, que Ah, sacanagem. o Roberto não Porra. tá, né? Eu não tô, porra. Por quê? Ah, tá, é verdade. Por que tu não tá, André? Por quê? Não tá gostando? Não, é porque tá recebendo os negócios, daí eu parei de ver. Não, não tá gostando, deixa o dislike lá, cara. Só tá lá no dislike. Ah, Cara, não velho, tem um futebol. cara, o pivô tá ridículo, tu chutou é gol, velho. Não, Então é só é chutar, os teus porra. goleiros. É os teus Não eu, goleiros. não pra mim, não pra mim, tomando contra, pô. O DG agora, eu comprei o DG, cara. Desta cartinha de gato para ele. Tá com gato, pior que tá mesmo, comprei com gato já. É, Cara, o cara chutou então. no meio, ele tomou o gol, velho. Então é porque é ruim mesmo. Daí o jogo Bom, sabe que é ruim, daí fica dando chance para os caras. tô vendo que eu vou sofrer nesse. Tô vendo que eu não vou nem ser bronze 1. É, nessa daí também eu acho que vai ser foda pra mim. Eu tava top 100 do mundo, cheguei até top 5. Valeu, galera. Eu já fui top 5, cheguei até top 5 do mundo. Perdi para um full BR com gol do de um prata. Aquele acho que é André Pereira lá. Aí não dá, né? É, tomei gol dele. Quase quebrei Daí tudo não na hora que eu dá. tomei esse gol. Ô Bidro, tá na aula de quê? Aula de Química? Química 2? Solúveis, que tá vendo? Como patologias. Nuno, né? Não é por Nuno? Né, pessoal? Né? Né? Hã? É muito bom. É o que dizem lá, né? Dizem que quando que ele teve um O Dinho ABC, tá eu acho. quanto? Quem? Tá uns Cara, acho que eu vou 14, fazer o 15. desafio agora, é capaz de estar mais barato, porque uma galera tá abrindo. Olha, Tô entrou pensando em fazer o desafio. estradas. Eu não entendi, Rodrigo, hein? Tô pensando em fazer o desafio do Atlético agora, porque deve estar mais barato. O quê? O quê? Oh, achei que era um azul. Pois é. Daqui a pouco tenho aula de teoria 2. Ih, maravilha. Quem ainda não deu Que aula de tu acha teoria? do desafio agora, tu acha viagem? Não, eu acho que é um dos melhores momentos. Eu também estou pensando em fazer os que eu não acabei de fazer ali do Mbappé ali. E do Senna ali que eu quero fazer. Porque, cara, esse Gleek ali que faz 1.500, eu paguei acho que quase 6 mil ontem. Não devia nem ter comprado ontem.
Aquilo lá, é, eu acho massa, mas é muito tiro, né? Sim, deste sorte. Nem sim, deste sorte. Mas é muita sorte. É, mas hoje o Rodrigo está com a conta boa, né? Pô. Calma, amigão, tua conta Tirar vai o melhorar. segundo melhor TOTS até agora, né? O segundo melhor. Porque o melhor que ele é só o Hazard, né? Só o Hazard é mais caro. Professor novo, Rafael. Ah, Pô, é. Godin tá caro, velho. Falou que Godin tá mais 16 pila, 17, 18 pila. André, vendi um godinho barato, então, mas estás me dizendo? Ah, não vendi meu godinho. 17.500 foi o que eu paguei, Roberto. Bom, se bem que tava dizendo que tá 25 no Futibin. Sim, então, vai economizar um monte. Que jogo bom esse. Acho que eu não vou mais jogar por hoje. Eu acho que também tem a ver com o que o Roberto falou, sabe? Eu acho que o nossa internet fica ruim aqui no Brasil, cara. Aí eu acho que a gente tem mais dificuldade de jogar. Oi, essa coisa de não conseguir, eu não consegui encontrar ninguém ali. Depois que quem tem o top 100 ali, cara, era muito difícil encontrar um jogo. É que o jogo queria que pegasse só os caras que são bons. É, e era sempre pedreiro, assim. Sempre que eu não pegava um cara, era sempre um cara tipo bom, assim. Cara, acho que já deu, né? Não deve ter, já consigo limpar. Nossa, sabe quando é que eu fiz só desse de Inglaterra? 23. Nossa. Vocês estão acabando os jogos, e como é que tá? Meu tá. E o teu? Meu tá nos 60. Tá, então acabem os jogos e eu vou voltar a abrir. Se quiserem. Beleza. Não, se... Nossa, eu estou avisando se quiserem esperar antes de ir para a próxima partida. Dá, vai bater mais ou menos para a hora que eu estou acabando aqui. Que agora estou na. Vamos fazer. Cavadinha no meio. Eu, né? Eu, se fosse eu. Cavadinha. Ele não pegou com a cavadinha? É que o goleiro se atrapalha. Tipo, ele foi pro Mas lado. mesmo assim. Não. Então, cara, mas quando é cavadinha dá tempo de chegar, é isso que eu tô falando. Mas não deu, Nibi. Meu Deus. Não deu, parceiro. Minha parceirinha. Ah, vai fazer. Ô, Ah, Sandro! cara. Caralho, esse Gaetan é caro pra cacete. Gaetan é jogador de desafio. Ai, que Só piada. existe para ser mandado em desafio. Ninguém usa ele. E é caindo do meu sonho. É justamente, só porque é desafio. A galera só vai usar ali em desafio.
Mas realmente tá mais barato os jogadores do que o Tibim tá passando. Nossa, tem um Gameiro aqui que tava como volante, cara. Ah, o cara usa pra entrosamento, né? Vamos! Primeira partida, Ramon? Invicto, né? Olha, tô achando que vai vir Soares, hein? Aqui agora. Ah, e Pogba e Soares, né? Pra quem não tinha nada, eu tava chorando ontem. Tem Pogba e Soares. E Soares nem vai usar, né? Não tem nem lugar o E Soares. veio ainda. E veio E ainda. Bale, né? Nem vão ver o que vai fazer com o Bale ainda. E outra coisa. Outro nível, né? Não, quem me dera um dia chegar nesse nível. Cara, tirar o Ibrahimovic, dois pau. Não, não é futebol. É, não Isso é mentira. era na hora que o André viu, era dois pau. Importa na hora que o André viu, né? Se o André É, a hora que falou, eu vi. então tá bom. Como é que é? É, se o André disse. Pô, caralho, Pronto. comprei os meios, já tinha os meios. Burro. Tá, limpei aqui. Limpei mais ou menos aqui, dentro do possível. Ah, abri mais 50 lugarzinhos. Meu Deus, só que eu vou pegar tanto jogador de novo agora. Meu Deus. Por favor, não seja repetido. Tá, posso abrir, galera? Pode. Pacote dobro de jogadores. 6 ouro. Não, 10 ouro, 6 raros. Volante português do Sporting. Deve ser o Vini Carvalho. Vini Carvalho. Ah, já começou um repetido. Um pacotinho de jogadores eletro. Ixi, fraco. É, aqui no meu ele tá correndo ainda a lista dele lá de. Então tens que atualizar, eu acho. Dá uma atualizada no canal do. Eu espero vocês. Tô atualizando, calma aí. Beleza, agora tu tá abrindo o pacote aqui. Vamos na bala. Tá. Pacote nobre de jogadores. Vou abrir mais um. Bolinha grandinha, meia, o Ramata, Jardel, Mustafi, que tal? Número 6 tem. Ah, mas o número 6 é Jumbo, estou guardando os Jumbos para o final. Fala dos 10 para frente. Quatorze, quinze, dezesseis. Travou! Travou, Ramon! Travou. Azul! Azul! Azul. Azul! Inglaterra! É o Kane? Kane? Zagueiro? Ah, tá bom, tá bom. É o que vale menos. É, não vale o que. Vem, papai! É o Kane, é o zagueiro lá. Ah, o Kane, zagueiro. Mas tá bom, num pacote de um raro só. E o Ramon falou, hein? É pra que Errou não é ela. pra fazer o Rodrigo. Não é pra fazer o Rodrigo. Bem, galera, tá sendo um sucesso o pack opening 2 azul já. Valeu ou não valeu a pena esperar? Quanto é que tá? Vocês sabem? Tá 100 mil ainda? Esse será que não sobe depois? Tem tanta gente abrindo ele agora e pegando ele. Acho que tá batido, né? Não. Eu acho que é capaz de dar uma subidinha de leve, né? Depois voltar, né? Tá, vamos ao próximo então. Pacote nobre.
Cara, um raro só, cara. Quando a cagada é pra acontecer, acontece em qualquer pacote. Ah, peixe, preciso pra caralho de novo. Vamos lá, mais um pacote de jogadores ouro, nobre. Ai, não travou. Ah, tá bom, mas tá bom, 100 milzinho já. Mais um 83, Rogani. Ah, peguei de novo esse mexicano aqui do caralho. Ah, podia ser o Hurricane. O Hurricane não estava num dinheirão, né? Ou podia ser o Walker, lateral direito, inglês. Pacote nobre de jogador de ouro. Mais um último. Não travou. Palotelli. Ó, oh, Dembelezinha. Peguei o Gnabry. Agora mais um desse letra aí. Deu sorte, né? Só peço mais 30. Pode falar o número. Vamos lá então. Vidal, Michael Jordan. Mas pra mim, pô, tá em que ponto pra vocês aí, cara? Atualiza, deixa eu atualizar. Eu vou esperar então, vai. Vou esperar o André e eu abro o 23. O meu, ele Eu tô acabou com de 5. abrir e tava Eu... o Bakayoko ali, ele tá agora vendo o Isso, Bakayoko. foi o que eu acabei de abrir. Esse... Não, o Atualiza meu aí, agora André. tá no pacote parado. 55? Hã? Eu tenho 55 pacotes? É. Então fechou. É... Ah, tem que contar, né? 23, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 9, 20, 21, 22, 23. Pacote jogadores Eletro Prêmio. Não tô... Bola grande. Ricardo. De novo. Icardi de novo. É, mas o certo é não ficar vendendo esses cards 84-3. O negócio é guardar eles e mandar os não raros. Vai, vou abrir esse aqui agora. Pô, que cagada, pegar um ouro só, pegar um raro. Um raro e ser o azul é muita sorte. É, talvez esse. É, ó. Tipo, peguei um azul esse aqui, né? Que daria um só. A galera falava pra abrir o. Pra abrir agora nesse de prata, né? O mais consistente. Porque como é metade de prata, tipo, tinha chance de pegar os pratas. Tipo, tinha lógica, mas. Dá por causa da outra, né? É. Só que, tipo. O Vitor perdeu. Vitor, perdeste um azulzinho, perdeu mais um azulzinho, né? Se quiseres prestar atenção na aula, tem que ficar ligadinho aqui no chat, cara. Não pode tirar o olho aqui, é rapidinho, acho que é uma coisa boa. Vamos lá, mais um eletro. 12 itens, 6 ouro, um raro. Zagueiro italiano. Diferentes. Rogani. É complicado, né? Ô, meu amigo Bitter, peguei até agora, peguei duas cartas boas, né? Dá para dizer, né? Porque o Ribéry não é muito bom, né? É em forma, é walkout, mas não é muito bom, né? Já não É, vale o mas é valor. local.
É o Alcaut, mas bom foi os dois azuis, né? Foi o zagueiro Kini e o. Quem foi o outro? O zagueiro Kini e o Herrera, Herrera, foi Herrera. André Herrera. Do Manchester United. Pegamos mais um Subasic. Estou vendo uma foto de um cara que pegou um Ibrahimovic na internet. Brasileiro. Rodrigo. Tá famoso. Esse é craque, esse é craque. É, mas tá bom, esse Eletra aí, ó. Foram. Esses Eletras ganham nesses desafios, né? É tudo nesses desafios de bostinha que nós fazemos. É. E aí, foi bom, deu, rendeu um azul. É verdade. Porque até então não tinha. Eu Não dava pra comprar, né? Fala, André. o então o Sir Goodson vai ser no mata-mata, é isso? Isso, vai ficar legal até a cartinha dele, né? Ah, bacana. Tá, vamos lá. Pacote jogador eletro prêmio agora, com três raros. É o mesmo pacote, só com três raros agora. Não travou. Bola Travou, vai cruzamento. travar agora. Travou depois. Goleiro. Suíço. Hitz. Não é nem o Sommer. Sommer. É, então, se fosse o Sommer era bom, né? É o Hitz. Conselheiro amoroso. Vai ser o Hitz. Aro. Vamos lá. Opa, vamos. Vamos lá. Abre mais um. Não travou, velho. O que tá acontecendo? Vou travar de novo. Quero mais. Eu quero um valor 2 milhões no Rodrigo. É pedir demais. Eu quero ficar rico. Eu tenho que melhorar algumas coisas no time, por favor. Tem coisas que estão erradas, não estão direito. Eu não aguento mais. Volante. Meu Deus. Ravi Garcia. Que horrível. Médias. Vocês estão Eu não ligados lá se não mereço sai o isso. desafio lá? Ah, nem olhei, cara. Eu tô olhando aqui. Ah, não tô nem aí, né? Tô jogando. É nem jogar, nem jogando mais. Nem que eu tô O que fazendo ainda. que eu tô fazendo? Não devia ter classificado, né? Ai. Ah, Cara, não trava. 2 horas de live aí. Obrigado, galera, pelo 2 horas de live. Estamos chegando aí na meta. Vamos fazer uma 24 horas stream, né? Com caridade. Se quiserem doar aí pra galera. Luiz Adriano. Não trocando, não. Mais um Eletro Prêmio. Quero ver. É o Cadu. Eu sou ruim. Opa, menino Jesus. Menino Jesus vale alguma coisa ainda? Olha, o nome. Ah, Não mas sempre serve. vale alguma coisinha, o pessoal gosta. Nossa, Milo. Nosso Lembro conjunto. quando ainda. Com... Quanto tinha que se limpar a 10, né? A gente para dentro. A 20, né? 20 mil. 20 mil. Lembro de bons tempos, tinha que limpar 20 mil. Ah, não acredito que o cara fez isso. Ah, o cara expulsou um jogador com 8 minutos de jogo e deu rage quit. Eu te falei, é no Ah. jeito. É um sentimento Que horrível. babaca, velho. Que Isso babaca. aí tinha que ser derrota, velho. Certeza que tinha que ser derrota. Vai Vocês se têm que fuder. arrumar isso pra ano que vem, né, cara? Ah, não, daí não Aí, dá, que tá cara. ouvindo a gente com certeza aí na nossa live, tem que Pô. arrumar isso aí. Aí não dá, né? Os parceiros ficam gritando. Ou tipo assim, o cara faz penalti. Hoje o cara fez o penalti aos Qual é o 90. nome? Vamos divulgar o nome do infeliz aí. Qual é o nome do cara aí, seu otário? Clemence da Arsenal. Clemence, anotem aí. Clemence do Arsenal. Aí, É um seu babaca. Clemence, Ei, vou seu abrir um otário. empréstimo agora, hein? Será que vai ter um lockout no empréstimo? Oh. É que eu ganhei Empréstimo? dentro de um pacote, eu ganhei um do empréstimo, lembra? Goleiro? Lindo! Opa, bom pra empréstimo. Leno bom. Pra brincar, Monstro, né? meu goleiro. Meu goleiro. Como é que é, É. Ramon? Tá Para, velho. O jogando muito. cara tá jogando bem. O cara tá jogando bem, cara. Tem que ler.
Tá, galera, vocês. Ó, vou abrir o último de jogadores Eletro no auge. O coach. Eletro no auge. Coach, eu Meu prejudico Deus. em público, tá? Obrigado. Gostaria muito. Não, não é tática do conto. Eu gostaria muito que houvesse um cartão aí para um amigo. Uma represária, uma represária. Olha aí, ó, de Tá, novo, de galera, novo. eu fiz uns 81, hoje eu fiz uns 81 mais, lembram? Da outra vez que estávamos. E eu tá aqui, estão aqui. Vamos Eu vou abrir, abrir. vamos abrir. Ai, não tá bom. Nossa, bola grande! Howard, não Howard. sei falar. Eu odeio o Ramon. E o Ah, o Gabi? Holders. É, na verdade eu fiz aqueles, lembra? Eu fiz aqueles que tinha dois, né? Que não é o que tá agora, é o antigo. E eu guardei. Vou abrir mais um. Não travou. Bola grande. Ah, o mata. Tá bom. Tá bom. Aí eu mando o com valor pra. Mando com valor pra lista de transferência. E mando esse aqui no SBCzinho. SBCzinho, Tranquilinho, hein? né? Justo. Tá, vamos pro próximo. Jogos de ouro raro, de mais. Travou! Azul, por favor! Ah, de novo? Belga, Foi um Belga! que Meu Deus, De Bruyne, De Bruyne, zagueiro! Tá bom, tá bom. Bah, tem um zagueiro novo então. quem? Alderweireld. Não, Vertonghen. Bah, Pô, baita precisa usar. zagueiro, vai Inegociável. vender legal. Não, Isso. inegociável. Eu tenho que. Ah, Vocês mas estão baita ouvindo? zagueiro, pô, baita zagueiro, baita zagueiro. Isso, eu tenho que botar no time agora. Legal a carta, porra. 93 de defesa. Físico 91, baita zagueiro. A única coisa 72. Ali De bota uma limite. sombra, né? Bota uma sombra nele. Um caçador. Bota o smiling pra cobrir ele, fechou. Mas eu tenho o David Luiz, né? Que eu tô usando de zagueiro. Meu, já são três nessa brincadeira, já são três já. É, não, Ah, ele é meu. cara, mas podia ser o De Bruyne, né? Belguinha, né? Ou o Pô, Lukaku, nem azar, né? pensei no Lukaku. Não, o Hazard era ruim, porque eu tenho ido do Pensei que ele mês. tinha pego o Lukaku de novo já. Imagina o Lukaku, André. Tá, tem mais Lukaku. três desse aí. Tão bom esse aqui. Ainda bem que eu guardei, cara. Vamos, pô. Ó o Bitterman. É inegociável o Bitterman. Mas é carta boa. Mas é do 81 mais. Oh, peguei o Sigurdsson. Sou azarado, né? O Sigurdsson lá no. Tá, tem mais dois desses. Mas vamos lá, Lukaku, um Lukakuzinho negociável, vamos. Lukaku, eu sei que eu estou pedindo muito, mas por favor. Ai, achei que tinha travado. Nossa, agora esses pacotes ficaram um bosta. Estavam tão bons. Peguei o Neto aqui. Neto no Pra gol. variar, né? Filho da puta, cara. Só hoje aqui nas nossas contas foi cinco vezes. Eu peguei acho 3 ou 4. Tu pegaste também por É, aí, né? então. Acho que foi mais 3, eu acho. É, umas seis vezes já. Meu Deus do céu, cara. Tá, último que tem o mais. Fala. Abri! Não, porra, mas foi bom. Legal. Porra, mas belguinha, meu. Imagina um Lukakuzinho. Ai, ia ser top, hein? Um De Bruyne também, no meio campozinho ali, né? Tá, agora eu tenho todos. Ó, agora eu só tenho os pacotes. Os da melhoria que eu fiz agora. Tá. E os de 100k. E os 125 mil. Pô, Tá, vamos pro 125 mil. Ultimate, 125 mil. Tá, Já não precisa. utilizou? Não quer. Tem Tá, falta então. quanto, faltando? Tá, então eu vou abrir um da EPL pra ver o que vem. Inegociável. Vamos ver, vamos ver. Ah, não vai encher muito a lixeira? Mas é inegociável. É que tudo vai encher minha lixeira, né, agora, né? É, na verdade é. Não, vou fazer assim, eu vou abrir o de 120 mil, cara.
É, vamos? Então vai, então vamos. Vamos, todo mundo concentrado agora, hein? Tá, se for branco, eu gostaria do Nani. Ou do. Eu gostaria do Abate, também seria uma carta legal, porque eu acho uma baita carta para brincar. O que mais? Eu achava esse legalzinho, mas o Nani. O Nani, eu gosto do Nani, é português, encaixaria ali no, na ponta esquerda. Abri. Abri. Abri, trava, trava. Abri. Não travou, cara. Para 425 mil. Informa? Ah, que nojo. Lux. Tá, mas pelo menos veio Informa, dá para botar no desafio. Carrasco. Terra. Nossa, que horrível. Ah, o Drax. O Drax foi bom. O Drax está para mandar no desafio. Nossa, mas porra, esse pacote. Oh, meu Deus, Jesus negociava. Mas porra, estava com tanta expectativa nesse pacote e veio essa bosta aqui. Chato é que tem que botar um por um no clube agora, né? Já vou pegar esses negociáveis e vou mandar num. No... 82 de março. Beleza. Pô, mas esperava mais esse pacote aqui. Cara, 125, o cara fica, pô, são 20, são 24 raros, né, velho? Pô, esperava bem E, mais. to e todos os jogadores, né? Sim. Eu? Amigão 2. Eu, por enquanto, tô invicto. Tô abrindo esse aqui de pé ela agora. Eu já estrago um desse aqui, bosta do caralho. Tipo, uma cagada desse aqui seria tipo pegar um Pogba, né? Tipo, que é uma carta normal. Não, O mas é quê? bom, né? Da puta. Então, eu tô falando. A cagada seria Vem, pegar tipo amigão. um Pogba, né? Abre logo esses pacotes aí que a moleque toma banho de banheira. Hã? Hã? Anda. Hã? Abre logo esse pacote aí que a moleque toma banho de banheira. Eu vou... Esse aqui é o Wikileaks, velho. Alô? É, isso aqui é. É parte. Acho É live. que travou. Acho que travou aqui meu jogo. O que que tu tá fazendo aí, cara? Eu tô abrindo os pacotes. Cara, aqui mostra tu viajando aqui no No quê? teu time. No meu. Hã? Ah, Travou no agora apareceu o Delphi. Del. Tá, travou no Delphi, o que eu faço? Fecho o aplicativo? Que aplicativo?